Numa distribuição Fox Film do Brasil, a verdadeira história de Bonnie e Clyde. A mulher amava seu cachorrinho. Era um chihuahua. Chihuahua. Versão brasileira Mega Som. Terminou o tempo. Posso ver, por favor? Chihuahua escreve C-H-I-H-U-A-H-U-A. A vencedora do concurso de ortografia de Cement City, Texas, de 1922, é Bonnie Parker. Onde estão minhas cuecas? Onde estão minhas cuecas? Por quê? Porque eu já estou cheio de você. Acha que é melhor do que eu e não é. Não me acho melhor do que ninguém. Eu só quero uma vida melhor para nós dois. E você pressiona, e você pressiona, e você pressiona. Você tem medo de querer algo melhor. É o que eu digo. Você nunca desiste, droga! Tome! Pode pendurar no nariz de outro. Senhora Parker? Me desculpe, Roy! A vida é muito dura, senhora Parker. Eu não preciso de ninguém que me faça sentir um lixo. Eu vou embora. Se ela ficasse de boca fechada e me deixasse trabalhar quando eu quisesse trabalhar, eu ficaria aqui. A senhora cozinha bem, senhora Parker. E eu adoro seu feijão. E se eu fosse mais velho e a senhora mais nova, eu me casaria com a senhora ao invés dela. Adeus. Roy, você é um verme. Pro inferno as duas. Ei! Verme! Cavalo castanho, Arvin. Ainda lembro quando o vi pela primeira vez. Eu era só uma garotinha. Achei que era o animal mais lindo que tinha visto. Por que é que você não vai cavalgá-lo amanhã, Bonnie? Arvin, faz tanto tempo que eu não ando a cavalo que com certeza ia acabar caindo. Então, que tal no domingo? O café está fechado no domingo. Nós podíamos dar uma volta juntos pela fazenda. Obrigada, mas domingo é meu dia de descanso. Bonnie. Eu pago para você passar o domingo. Se eu fosse mais velha, tivesse a sua idade, eu iria até lá, Arvin. Eu estaria lá no domingo de manhã, bem cedinho. Obrigada pelo convite. Foi muito gentil com ele. É, já me ofereceram dinheiro antes, mas nunca com um passeio a cavalo de lambuja. Você foi realmente muito gentil. Ainda trabalha no Western Union? Não. Por enquanto eu estou nos Correios. Mas agora eu vou entrar para a política também. Devagar e sempre. Você é assim, Ted, como a tartaruga. Mas está na corrida. Aqui, boba! Não, não, não faz isso. Você está me fazendo cócegas. Para com isso, Bonnie, para!
Você quer alguma coisa para comer? Não. Mamãe deixou tudo pronto para mim. Como vai no trabalho? Ei, Palermo, onde você está? Estou aqui, seu burro! Ah, não, para com isso, Clyde, para! De agora em diante, você é minha escrava. Oh, Deus! Clyde Barrow. Bonnie. Bonnie Parker. E aí, o leãozinho ficou com medo. Ele não enxergava através do mato dourado da África. Mamãe, ele gritou e as orelhas da sua mãe levantaram. E quando se encontraram, sabe o que ela disse? O medo fará você mais forte. Mas mamãe vai fazer o jantar para você. Alguém realmente emprestou o carro para você? Eu disse que era para visitar uma amiga de infância que está doente e morrendo de rir. O que você quis dizer lá na Silvia sobre problemas poderem ser uma oportunidade? Sabe, a maioria das pessoas encara a depressão como se fosse breu. Se você se sujar com ele, não consegue limpar. Mas para mim, os problemas são uma oportunidade. Por exemplo, quando seu casamento acabou, foi ruim. Mas também uma chance para alguma coisa nova. Ou então para alguém novo. Recebo avanços de fazendeiros com capa de borracha e lama até os joelhos. Eu pensei que você ia me levar até a porta. Eu te levo. Talvez eu devesse descer e ir andando. Ah, para com isso. Eu te levo. Não sei qual é o problema. Você já foi casada. Eu fui uma mulher casada. E faz mais de um ano que eu não tenho ninguém. Este é o grande problema. Isso é terrível. Agradeço a sua preocupação. Então você precisa do cara certo. Vai chorar quando isso acontecer? Não. Eu vou gritar com toda a força dos meus pulmões. Os vizinhos vão pensar que alguém está sendo assassinado. Acha que pode aguentar isso? Eu já cavalguei cavalos selvagens. E quando foi a última vez? Recente o bastante para me lembrar do que senti. Mas há muito tempo para me lembrar da data. Bom, é para eu descer aqui e andar ou você vai me levar até a porta? E vai ficar assim mais um ano? Depois do primeiro ano, isso é fácil. Vamos, eu te levo. Dirija. Se segura. Mãe, aveia, muita aveia. Ontem à noite você chegou num carro lindo. Devia sentir o cheiro do couro. É do outro mundo. De quem é? Ei, nada disso. Ontem conheci uma garota e tanto. Ela é durona. Buck vai ficar louco por ela. Não vejo a hora que eles se conheçam. Mas ela é diferente da Blanche. O que você acha da Blanche? Bucky quase não atrasa aqui. Eu não sei bem. Bom,
Talvez ele não queira que você veja como ela o amarrou. Oh, perfeito. Quando foi a última vez que Buck veio aqui? Eu prometo, mamãe, farei com que ele venha aqui logo. Eu não sei o que deu nele. Você está indo muito bem. Está ótima. Você está em segunda. Agora põe a terceira. Vai. Assim, isso. Eu sou ótima nisso. Sou mesmo. Você é autêntica. Meu irmão Buck e eu fazíamos isso sempre. Seu irmão parece bem melhor do que você. Suavemente. Faça como você gostar. Quem foi que fez esse vestido? Foi minha mãe. O que você vai fazer amanhã? Eu não sei. Por que não tira o dia de folga para ver se a gente consegue chegar aos 70 por hora com aquele coupé? E o que você vai fazer na vida? Eu não sei. Por quê? Está preocupada com o meu futuro? Estou. Olha, não se preocupe tanto. Não seja tão séria. Está jogando fora uma porção de bons momentos. Acho que eu só queria ter certeza de que tudo vai ficar bem. Bom, se não der, é só fechar os olhos. Aprendi isso com minha mãe. Buck detesta. Ele diz que ela é cega. Acho que ela é mais esperta do que todos nós. E assim, nesse momento tão imprevisível e doloroso para a nossa economia, o que nós precisamos é de um bom governo e de boa música. Daqui a 3 semanas teremos uma eleição para xerife. Por favor, votem Harold Marner. Obrigado. Obrigado. Você merece. Boa noite, Ted. Oh, muito melhor. Vou mandar o carro. Divertindo aqui. Não, vamos embora. Não. Clyde, por favor, eu tenho que sair daqui. Vamos embora. Bom, você já está pronta para competir com qualquer um. Olha, para ali que eu vou pegar uns sanduíches e alguma coisa para beber. Não gastou o dinheiro todo com a gasolina?
Ainda tem um pouquinho guardado. Mantenha o motor ligado. Esse motor é delicado. E não quero que afogue. Quero e peguei o que queria. Você o quê? Droga. O que está acontecendo? Eu não sei. Põe em ponto morto e acelera. Põe em ponto morto e acelera. Eu estou tentando. Não sei qual é o problema. Ele morreu. Parou. Vem, vamos embora. Vem. Vai, sobe, sobe. Corre, corre. Vai, corre. Você corre bem. Por que fez isso comigo? Querida, achei que você nem ia saber. Nunca pensei que o cara fosse sair da loja. Por que fez isso? Por que fez isso? Querida, eu não planejei nada. Aconteceu. Aqueles sanduíches estavam conversando comigo. Nossa. Deve ter ficado mesmo com muito medo quando ele abriu a porta. Eu fiquei morta de medo por causa de umas drogas e sanduíches. Tá bom, querida. Vou arrumar outro carro e te levar pra casa. Fica firme. Dwight. Eu fiquei realmente assustada. Não foi culpa minha. Eu tentei voltar, mas não encontrei outro carro. Mentiroso. Não me chame de mentiroso. Por quê? Isso ofende a sua honra? Olha, por que eu ia deixar você lá toda coberta de lama, com suas pernas frias? Seu corpo precisando do meu. Seu vestido tão ensopado que através dele eu poderia ver cada parte do seu corpo. Chega a doer só de pensar no que perdi. Você me dá nojo. Molly, eu não menti pra você. O que você queria que eu fizesse? Ah, minha querida. Me dá outra chance. Olha só pra mim. Eu sou um bom sujeito. Vai, me dá outra chance. Ele não presta. Mamãe, já faz um mês. Eu vou voltar pra ele. Está cometendo um erro. Ele não se importa com você. Não seja cruel comigo, mamãe. Eu preciso de um homem que me ame. Ele rouba automóveis. Não rouba, não. Só os pega para passear e está me ensinando a dirigir. Estou morrendo neste lugar, mãe. Detesto a lanchonete. Não aguento centavos de gorjeta. Vá para um outro lugar, querida. O mundo não é o Texas. Eu ajudo você no que quiser fazer. E para onde eu vou? A depressão está em toda parte. Acredite, eu quero partir. Mas para onde?
E eu não quero ir sozinha. Eu sou uma pessoa muito séria. É, eu sei. Mas eu quero mudar. É, mude. Eu estou subindo pelas paredes. Quero subir em você. Faça isso. Quando? Quando você quiser. Agora. Antes que você faça 20 anos. Eu vou embora. Não. Não. Fique. Eu não quero ficar entre vocês duas. Para amanhã, há alguma coisa especial. Que cores você prefere? Um tipo de caramelo e creme? Ou azul cobalto? Caramelo e creme. Deve gostar muito de dirigir, rapaz. Waco, Texas. Ah, seu guarda, já fechou os olhos e imaginou a garota que o senhor sempre quis? Esta é a garota que está esperando por mim agora. Ela se banhou, está toda perfumada. O que acha? Me dá uma chance? Acha que eu sou idiota, rapaz? Sabemos tudo sobre os seus roubos. Venha! Senhora Barrow? Sim. Ah, oh, meu Deus. O que fizeram com você? Não conte pra minha mãe, tá? Não estou tão mal assim. Imagino que eles não me veem como membro ativo da sociedade. Eu sei que nós passamos algumas noites juntos. Mas quando foi que nós casamos? Só esposas e parentes de sangue podem visitá-lo. Eles até devolveram todas as minhas cartas no pacote. Eu estava enlouquecendo sem notícias suas. Achei que me odiava. Não teria pegado aquele carro se não fosse por mim. Ai, eu tinha planejado uma noite tanto para nós. Eu sinto muito, Clyde. Querida... Se eu pudesse sair daqui, eu deixaria o Texas. Começaria uma vida nova em outro lugar. Iria direto para Massachusetts trabalhar com meu primo. Me ajude a sair daqui. Me abraça. Me abraça. Se sair daqui, prometo que nunca mais vou me meter numa encrenca. Não me deixe apodrecer aqui. São 14 anos. Vou estar com 34. E eu não quero te perder.
Você não vai me perder. Vai encontrar outro homem. Eu amo você. O papel que eu te dei mostra onde há uma arma escondida na casa de um amigo. Pegue a arma. Traga ela pra mim. Me devolva a vida. A mãe e a irmã dele saem todos os dias. Clyde, eu não sei. Eu não vou conseguir ficar aqui. Eu vou morrer aqui. Quer que eu morra aqui? Pegue. Pegue. Devolva a minha vida. Devolva a nossa vida. Elas disseram que se não estivesse em casa, era para eu entrar. O que está fazendo aqui? Pensei que estivesse em Massachusetts. Duas semanas foram bastante. Ela está lá atrás, dando milho para as galinhas. Com licença. Quem é você? Um amigo. Ei, eu é que devia estar preso aí. WD aqui atrás. WD foi no campo. Ele mesmo colheu as flores. WD, que gentil. Obrigado. Eu mandei colher. De onde você é, WD? Ninguém sabe. Ele apareceu na estrada. Ninguém sabe se foi do céu ou do inferno. WD, você sabe que as crianças são para serem vistas e não ouvidas. Sim, senhor. Mãe. Não. Clyde, ouça o que eu digo. Volte para Massachusetts. Boston é pior que aqui. Não há trabalho e você morre de frio. Se você vai ficar no Texas, vai ter que se entregar. Mas você está louco. Eu me entreguei e eles me soltaram. Há muita gente nas prisões, Clyde. Se mostraram o mais leve desejo de se corrigir. Eles tiram você da cadeia para colocar alguém realmente ruim. Bonnie. A minha Blanche me reformou. Agora temos uma vida. Procure ser para o meu irmão o que a Blanche é para mim. Eu não vou me arriscar a voltar para a cadeia. Só se eu tivesse louco. E se não soltarem ele? Ele pode ser morto na prisão. E o que vocês vieram fazer aqui no Texas? A vida aqui está muito ruim. O carro está pronto. O que você vai fazer? Não sei ainda. Talvez eu vá embora do Texas. O quê? Eu também não sei o que vou fazer. Mas com o apoio da minha família e da Bonnie também, eu vou descobrir, você também vai descobrir. Não vá embora. Tá pronto. Ele me dá conselhos. Ele dá conselhos pra você? Uhum. Eu gostaria de ouvir alguns. Não olhe antes de pular. Destrói toda a surpresa. Eu adoro esse.
Pode ser o que quiser, se arranjar alguém que acredite em você, mesmo que... Não, você acredite, não acredite, eu sei. Disse para você também? Não exatamente. Ele já disse para você, o tempo voa, voe mais rápido? Já. Do que estão falando? Dos velhos tempos. Cuidado com os conselhos que dá pro garoto, hein? Ele pode acreditar. E quando ficar mais velho, vai perceber que nenhum deles faz sentido. Abre a caixa registradora. O quê? Por favor, você! Armazém, Hillborough, claro, Texas. Mas ela só tem $3. Ei, tem um cofre aqui. Abre ele. Anda logo com isso, ou eu vou atirar. Eu estou tentando. Eu estou tentando. Não tenta me enganar. Eu não estou brincando. Se continuar demorando, eu vou abrir com um tiro. Eu estou tentando. Eu estou tentando. Ana! O que você fez? Ele está morto. Ele está morto. Por que você atirou? A bala ricocheteou no cofre. Seu idiota, idiota! O que você fez? Agora estamos perdidos. Se nos pegarem, acabam com a gente. Clyde, é você? Vou deixar você sozinho. Não conta nada pra ninguém. Ouviu? É só entre você e eu. Salão de danças, Etoka, Oklahoma. O que tem contra a WTE? Ele é tão bonitinho. Não se deixe enganar por aqueles olhos. Por que está tão nervoso? Há 2 dias que está sendo grosseiro com ele. Acho que não... Não quero mais ele por aqui. Ele te admira de verdade. Mas não é o bastante para manter ele por perto. Identidade, por favor. Pois não, pode entrar. Querida, eu volto logo. Onde você vai? Fique aqui. E aí o leãozinho gritou, mamãe. E quando ela achou ele, sabe o que ela disse? Ela disse, o medo vai te tornar forte. Mas mamãe... vai te dar uma surra por ter fugido. Desculpe interromper. Polícia. Garotas, eu volto logo. E vou mostrar o que o leãozinho aprendeu com o pai dele. Clyde, lembra do seu conselho? Se fizer uma garota rir, poder levá-la para a cama? Dá certo. Eu podia ter conseguido 2 garotas. Você é um gênio. Identidade, por favor. A sua identidade, por favor. Mostra para eles nossa identidade. Oh, meu Deus, o que vocês fizeram? O que vocês fizeram? Tiroteio ontem à noite num salão de baile em Etoka, Oklahoma. Um dos assassinos parece ser Clyde Barrow. O outro não foi identificado. Estes homens são perigosos. Repito, estes homens são perigosos. Acha que ela ouviu? Acho que não. Certo, fique com a boca fechada. Não importa o que eu diga ou faça. Saia do carro e me dê as chaves. Tá bom. Vai dar o carro para ela?
Vá para o norte. Comece uma vida nova em algum lugar. Como São Francisco. Eu vou voltar para casa. Não faça isso. Se fizer, a gente vai se encontrar no céu mais cedo. A polícia sabe que está com a gente. WD, quanto temos de gasolina? Meio tanque. O que é que eu vou fazer? Vou te dar algum dinheiro. $11. WD, tem algum dinheiro aí? Bem, $11 e um vestido. Tem gente que começou com menos. Como isso foi acontecer comigo? Vem cá. Vem cá. A gente precisa ir embora. Vamos. Agora somos três. Apesar do município exigir que os delegados comprem suas próprias armas, não precisa fazer isso, Ted. Economize dinheiro, rapaz. Compre um presente para seu filho. Eu levo esse trabalho a sério, Harry. Eu é que devo levar o trabalho a sério, rapaz. Você entrega as intimações. Você já fez muito por mim, Ted. Não estaria aqui se não fosse você. É o mesmo que nos Correios. Vai dar tudo certo. Espere aqui e fique calma. Mantenha o motor ligado desta vez. Não comece a me culpar de nada. Estou fazendo tudo o que você quer. Pode me dar uma carona? Sai daqui. Sai daqui. O que aconteceu? Eles não têm dinheiro. Como não têm dinheiro? Eles faliram há 4 dias. O que é tão engraçado? Não acredito que ele ame você. Que isso, mamãe? Olha, eu estou feliz, não me preocupo mais com o futuro. Agora é um dia de cada vez. Como foi que perdi você? Você não me perdeu. Eu apenas me apaixonei. Você estava naquele salão de baile? Isso aconteceu há 1000 anos. E não importa mais porque vamos ficar juntos para sempre. Ele disse isso? Não. Eu nunca perguntei. Pergunte. E se ele disser que sim, veja bem se ele não está mentindo. Sempre poderá voltar para casa. Sei que quero o melhor para mim. Amo você mais do que a vida. Não ame ninguém assim, Bonnie. Me dá um fósforo. Isso dói mesmo, hein? Eu quero que me prometa uma coisa.
Qualquer coisa, se tirar essa bala. Não, a bala fica. Eu quero que você nunca me deixe. Prometa isso pra mim. Eu prometo. Espera um pouco. Tira o meu cinto. Eu não quero gritar no seu ouvido. Pode... Acredita em promessas? Vamos ver. Seus amigos Clyde Barrow e Bonnie Parker estão ficando cada dia mais famosos. Acabaram de matar um xerife em Grapevine. Você é o único que pode reconhecê-los com certeza se estiverem num carro à noite. Já usou um revólver? Não, só rifles. Você vai acabar sendo o cão de guarda desses dois. Aprenda a usar uma arma. Pode cuidar disso, Teddy. Posso. Eles eram amigos do seu pai, rapazinho. Como isso foi acontecer? Oh, olá, Ted. Trouxe uma carta para mim? Não, senhora Barrow. Eu não estou trabalhando mais nos Correios. Agora eu sou xerife assistente. Ted, se ele fez tudo o que os jornais afirmam, então teria de estar em mil lugares ao mesmo tempo. E meu filho não é assassino. Senhora Barrow, se vir Clyde... Eu não vejo. Bom, se o vir, diga que eu gostaria de conversar com ele. Só alguns minutos, talvez possamos evitar um bocado de sofrimento. É verdade que agora tem um filho, Ted? É verdade, sim. Está com 18 meses. Eu vou tricotar algo para ele. Muito obrigado. É muito gentil. Ted. Se você falasse com Clyde, o que diria ele? Eu diria que ainda há tempo de salvar Bonnie. Sabe, quando a gente entregava telegramas juntos, ele até enfrentava a chuva para fazer a entrega. Eu nunca entendi isso. Vai ver, gostava de chuva. Não me importa se Bonnie gosta ou não dele. Ele é o xerife assistente. Não quero que fique xeretando. Não preciso que ele ou qualquer outro me salve. Oh, como vai, meu garotinho? Esquece! Por quê? Entra no carro. O que foi? Eu sei, eu sei. Eu e a Bonnie jamais teremos filhos. Não precisa. Eu tô aqui. Fomos abençoados. Vou escrever uma carta para o secretário do Exército. Ele devia se envergonhar. Nós conseguimos roubar o Depósito Nacional de Armas. Agora, mantenha a coronha desse rifle automático encostada aqui, tá? Lembra de quando dormimos juntos com a sua bunda encaixada bem aqui? Clyde, para com isso. E lembre de quando estamos fazendo amor e você segura firme as minhas costas. Clyde. Bom, então vamos ver se você é tão boa com um rifle automático como é na cama. Você é um sem vergonha.
Talvez seja melhor você ficar na cama esquentando os lençóis. Mas não para você. Você não vai mais para lá. O que achou disso? Ela é durona. Eu quero me lembrar desse dia, WD. Pegue a máquina e tire uma foto da gente. Vamos, aqui no carro, vai. Um sorriso? Tá, agora é minha vez. Espere, espere. Primeiro... Sai daqui. Mostra a coxa. Tire a foto. Agora sou eu. Espera, espera, espera aí, só mais uma. É a sua vez. Olha, aí acabou o filme. Por que sempre acontece na minha vez? Bem, vamos comprar mais filme. Prometo que as primeiras fotos serão suas. Esta carta é para Henry Ford. Caro senhor, enquanto eu ainda tenho ar nos meus pulmões, vou lhe falar do ótimo carro que fabrica. Eu só dirijo Ford desde que pude colocar a mão em um deles. E mesmo que o meu negócio não seja dos mais legais, isso não me impede de falar sobre o ótimo modelo V8 que fabrica. Eu quero enviar esta carta, me dá. Devo dizer que é quase a prova de balas? Não, nada disso. Eles poderiam vendê-lo para a polícia em vez da porcaria que vendem agora. Eu adoro esta carta. Eu alcanço vocês! Pode correr que eu alcanço! Vamos ver se o WD consegue fazer isso. O que está fazendo, Clyde? Volte para a estrada. Querida, você está bem? Estou. Eu bati com a cabeça. Mas estou bem. Estou bem. Ai, mas o meu banco se soltou. Eu estou presa. Minhas pernas estão presas aqui. Deixa eu ver o que dá para fazer. Vou ter que tirar você pelo seu lado. Clyde! Tá tudo em ordem. Vou tirar a Bonnie do carro. E você vira o carro para lá. Calma, calma, eu vou tirar você daqui. Segure-me. Você não me deixou.
ajuda. O fogão do nosso acampamento explodiu. O querosene se espalhou. Ela está muito queimada. Aqui dentro, no quarto. Isso, à direita. Pode ir tirando a roupa dela. Eu acho que é melhor esperar lá fora. Vou preparar um banho de vinagre com bicarbonato. As queimaduras estão feias. Ela precisa mesmo de um médico. Corra até a casa dos Clemens e chame a polícia. Eles estão com o carro cheio de armas. Eu não sei se são Bonnie e Clyde, Pretty Boy Floyd ou Babyface Nelson, mas são perigosos. Mas ela é só uma garota. Como sabe que ela está com eles? Quem é ele? Quem é aquele sujeito? Ah, ele trabalha para mim. Ele foi buscar um médico. Converse. E você não sai daqui. Temos que sair daqui. Ainda temos tempo. Se alguém vier até aqui, não faça nada. Só queremos ajudar, filho. Acho que devíamos ir. Em quanto tempo o xerife chega até aqui? Se ele dirigir bem depressa. Em uma hora, pelo menos. A sua garota precisa de um médico ou ela não vai aguentar. O que você quer fazer? Vou deixar ela descansar o mais que puder. Vou ficar esperando ali naquela moita. E você fica aí dentro. Agora vai, todo mundo para dentro. Clyde Barrow dirigindo como louco, Bonnie e Clyde desapareceram como fantasmas. E de mim ninguém fala. Cruzando Texas, Oklahoma e Missouri, há pessoas que nesses tempos difíceis admiram suas vidas aventureiras e o dinheiro. Mas as suas vítimas os veem como visitantes do inferno. Chegando! Muito bem. O Sr. Preacher vai para aquele quarto. Senhora Preacher, a senhora fica com a Bonnie. Agora vão. Vou pegar mais um pouco de vinagre com bicarbonato. Mãos ao alto!
Que tiro foi aquele? Ela tentou sair, daí eu atirei na mão dela. Droga. Fica vigiando todo mundo. Obrigado pela ajuda. Sinto muito o que aconteceu. Sinto mesmo. Seu cachorro. Ela está queimada. Onde eu acho um médico? 5 quilômetros a leste. Mas quem são vocês? Bonnie, Clyde e eu. Pode ir. Doutor, se disser que viu a gente, Deus me perdoe. Nós viremos no meio da noite para pegá-lo. As ataduras devem ser trocadas todos os dias. Não pode deixar infeccionar. Você entendeu bem? Sem infecção. Descanse, Bonnie. Olha, estas são para as folhas brancas e... Clyde, eu não sei ler. Eu não vou me lembrar de tudo isso. Você precisa fazer isso. Clyde, por favor, eu não quero fazer nada errado. Você só faz um desenho, vai. Faz um desenho. Você desenha um pé no que for para o pé, uma cabeça no que for para a cabeça. Eu junto o remédio com o desenho e assim eu vou saber qual é o remédio certo. Vai, vai, faz um desenho. Volto em 1 ou 2 dias. Cabana 4. Chegaram. Sou eu. Não te seguiram? Não, tenho certeza. Trouxe todos os lençóis e ataduras e os remédios que eu tinha em casa. Não sei se só isso serve, mas... Podemos ir agora? Eu estive pensando, senhora Parker. Não pode ir com a gente. Por quê? Se a senhora for, Ted Hinton vai avisar a todos os tiras do Texas. Nós vamos com ele, senhora Parker. Vamos cuidar dela e do Clyde. Eu não vou, Buck. Ela está morrendo, não está? Senhora Parker, ele não disse isso. Cale essa boca. Escuta, senhora Parker. Sem vergonha, miserável, você matou a minha filha. Eu cuspo no seu rosto. Eu cuspo em tudo que vocês são. Eu vomito quando penso em você e no seu irmão. Vocês são lixo. São todos lixo. Mãe, me ajuda. Nunca chora pelos seus filhos. Já disse que não vou. Ele é meu irmão e a esposa dele está morrendo. Ele precisa de mim do lado dele. Ela não é a esposa dele. São mais casados que muita gente por aí. Não interessa. O que interessa? O fato de você querer morrer ao lado dele? O fato é que eu confundi a vida dele. Ele se espelhou em mim e me imitou. E eu não dei a ele um bom exemplo. Por Deus, ele é meu irmão, Blanche. Se a polícia encontrar com eles, vai atirar. E se estivermos juntos, vai atirar na gente também. Depois que ela morrer, voltamos para casa. Está doendo?
Agora não. Minha mãe veio também? Não, ela queria vir, mas não pôde. Era perigoso demais. Ela mandou lembranças. Clyde prometeu que levaria você para visitar sua mãe assim que ele pudesse. Então, finalmente, ele a conquistou também. E então? O que acha? Bom, se eu desbastar as cabeças e fizer alguns ajustes no carburador, posso lhe conseguir mais 40 km por hora. Quer? Quero sim. Quanto dinheiro você ainda tem? Só alguns dólares. Tínhamos uns 200, mas queimaram no carro. É, temos que conseguir mais. Podia me ajudar mais com a Bonnie. Se ela conseguir aguentar mais algumas semanas, vai ficar boa. É. Eu ajudo. Ajudo. Muito obrigado, Buck. Muito obrigado. O que está acontecendo? Nós não vamos? Logo. Agora. Logo. Vou sentir falta deles. Especialmente porque não vamos ouvir mais as reclamações de Blanche. Ah, Blanche, ele está só brincando. Blanche, eu só estou brincando. Que tal estou? Está linda. Eu vou até a farmácia comprar umas ataduras para motel. Você precisa de alguma Claro coisa? City, Missouri. Preciso. Cigarro e traz algumas bebidas. Camas macias. Este lugar é um lixo. Vai ser uma noite quente no Red Crow. Trouxeram até um carro blindado. Pai, ele só vai morrer uma vez. Vamos, são Bonnie e Clyde. Prometo que vou ficar no carro blindado. Não. Eu não vou perder isso. Ou eu vou junto com você, ou então eu vou sozinho. Vá pra casa. Já. Vamos, entra no carro. Entrem no carro, vamos embora. Ei, onde está a WD? No banheiro. Vamos sair daqui. Que foi? Quem está lá fora? O que está acontecendo? Não é. Quem está lá fora? Eu não quero morrer. Você é um turista. Turistas andam no banco de trás. Olha, eles não têm certeza que somos nós. É uma vantagem. Como sabe disso? Liguei e perguntei. É a polícia. Saiam. Oh, meu Deus. Me ajuda. Me ajuda. Se quiser fazer xixi, segura. Não vai molhar o banco de trás, certo? Também. Aqui é a polícia. Saiam já. Se a gente não afastar o carro blindado, estamos perdidos. Atire com cuidado, temos poucas balas. Quando eu atirar, você atira. Quando ouvir aquele carro, você vem correndo.
Agora! Pai, eu vou tirar você daqui. Não, não tire esse carro daqui. Não. Doug, por favor, vamos sair daqui. Pai, eles atiraram na sirene. O que aconteceu? Por que ligaram a sirene? É pra parar de atirar ou não? Eu não sei. Quê? Suspenda o fogo! Suspenda o fogo! Oh, não. Pare de atirar. Suspenda o fogo! Pare de atirar! Se voltarem, atirem de novo. Clyde, me ajuda. Ele está morrendo. Salva ele. Está me vendo? Clyde, ele está morrendo. Vamos. Vamos. Força. Depressa. Bonnie. Bonnie. Clyde. Pode morrer, salva ele. Salva. É a minha perna. Abriu de novo. O que aconteceu? Eu não sei. Você vai ficar bom. Nós vamos tirar você daqui. Você vai ficar bom, querido. Cuidado, fiquem nos seus lugares. Eles podem começar a atirar de novo. Não saiam dos seus lugares! Atirem! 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 Vamos achar um médico, ele vai ficar bom. Deixe eu e o Buck nos entregarmos, senão ele vai morrer. Ele não gostaria que eu fizesse isso. E ninguém vai morrer. Deixa eu ver o seu olho. Vocês trabalharam um pouco mais nisso. Eu tratei da Bonnie e vou tratar de você. Obrigada. Estão feridos de morte. Qual é a verdadeira? A da rosa ou a do charuto? Inacreditável. Use a do charuto. Park Dexfield, Dexter, Iowa. Blanche, o que que o Clyde cochichou no seu ouvido lá no carro? Se quiser fazer xixi, segure bem. Não vá molhar o banco, sim? Isso me acalmou, era só no que eu pensava. Já pensou por que as pessoas nascem? Não faço ideia. Você nasceu para ficar comigo. Espero que sim. Água. Eu quero água. Olá, querido. Bom dia.
Onde estamos? Nós estamos na Bela Iowa. E depois do café, voltamos para casa. Isso é bom. Beba. Eu não sou nenhum esquilo. O que você quer dizer com isso? E eu sou? Desculpa. Faz 4 dias que eu só como nozes e amoras. Eu gosto de você, Clyde. Mas não está mais divertido. Eu posso suportar o ruim com o bom, mas agora só está ruim. Então, o que você quer fazer? Ninguém sabe que eu estou com vocês. Eu vou para minha casa. O quê? São sempre vocês, na primeira página. Todas as fotos são suas. Eles falam sobre Bonnie e Clyde e aquele rapazinho. Nenhum nome, só aquele rapazinho. Não é verdade? Então, quando a gente morrer, será só eu e a Bonnie na primeira página. Eu vou ficar com meu pai. Se for a Louisiana e precisar de um descanso, aparece lá. Foi a melhor parte da minha vida. Você fez por mim mais do que qualquer pessoa. Tá zangado? Não.
Gostaria de voltar para casa também. Eu nunca vou esquecer você. Um presente. Aspargos selvagens, amoras de sobremesa. Onde está a WD? A caminho de casa. Agora somos só nós. Oh. Ele não quis me ver ou dizer alguma coisa? Ele não queria chorar. Eu posso entender isso. Há 10 minutos que está sentado aí sem dizer nada. Estava esperando que você acordasse. Maki morreu há alguns minutos. Oh, Deus, ele deve ter ficado com tanto medo de morrer sem mim. Blanche, você não fez nada de errado, a não ser amar Buck. Estão querendo prendê-la por 10 anos. Não há mais laços entre você, Bonnie e Clyde. Se respondesse algumas perguntas, isso podia ajudá-la. O que é que você quer saber? Quem é o sujeito que está com eles? O nome dele é Blight. Ele é do Maine. Foi ele quem fez a matança. Você é uma mulher leal, Blanche. Espero que esteja fazendo a coisa certa. Serão passados e serão enterrados lado a lado. Alguns irão sofrer. A lei vai esquecer. Mas seus crimes não serão perdoados. O que você acha? Quero que publiquem na primeira página de todos os jornais. É lindo. É verdadeiro e vem do seu coração. Nos manterá vivos para sempre. Quanto? Filho, este dia será lembrado e apreciado por todos. E acho que vocês dois, em particular, gostariam de algo especial. Flores, música, ou preferem uma cerimônia particular? Eu não sei, não. O que você acha? Eu só quero saber se seremos enterrados lado a lado. Isso eu garanto. Venham. Vamos escolher um lugar. Não esperava que chegassem aqui tão depressa. Eu tive um palpite de que seria hoje. Eu atiro primeiro. Não quero ferir nenhum dos parentes. E se não tivermos segurança, não vamos atirar. Guardei esses para você. Tudo isso é verdade? Fizemos muita coisa errada, mamãe. Mas eles fazem parecer muito mais erradas do que são. Foi isso então que aconteceu com aquele rolo de filme.
Mamãe, eu juro que não fumo charuto. Isso era uma rosa, como fizeram isso? Eu juro, mamãe, eu juro que era uma rosa. Já pegou tudo? Quer que eu ajude a pôr na mala? Vamos esperar a família guardar tudo. A gente pega Clyde primeiro. Você sempre foi um garoto tão relaxado. Eu nunca pensei em vê-lo usando camisas engomadas quando crescesse. Bucky nunca se importou com a roupa dele. Mas sempre se apresentou bem. Meus dois filhos sempre provocaram impressões fortes. Segurei isso. Trouxe travesseiros? Travesseiros? Ah. Clyde, sinto muito, esqueci. Da próxima vez, prometo. Sou uma boba. Não sou muito boa nisso, não é? Mataram mais dois policiais. São 12 mortos. 9 deles são policiais e vocês os tiveram sob sua mira. Não foi bem assim. Não foi isso que me contaram. Eu fiz o que achei que seria melhor. Eles foram vistos na Louisiana, indo e vindo de uma fazenda de um velho chamado Jones. Pegue quem precisar. O xerife de lá lhe dará mais uma meia dúzia de homens. É hora de acabar com isso. E, Ted, não deixe que atirem primeiro. Você tem mulher e filho. Não há honra em morrer nas mãos de vermes. Você fica. Vai, escolhe uma estrela. Já escolhi. Fazenda Jones, Mount Lebanon, Louisiana. Pode acreditar, ele já não está tão louco quanto antes. É mesmo? Ele costumava acordar no meio da noite, gritando. Nunca falava com ninguém. Sentia vergonha perto de uma garota. Agora está namorando uma mulher que é 5 anos mais velha que ele. Eu gostaria que fosse eu. Vocês não vão levar ele de novo? Não. Eu não sei o que vocês fizeram para o meu filho. É maravilhoso. Ele se tornou uma criança da natureza. Vocês conhecem o Brownie automático? Perto da fazenda Jones. Tiros em 4 segundos e recarrega automaticamente. Eu atiro primeiro. E quem vai dizer pare? Ninguém. Afaste os carros. Bonnie, vem aqui! Por que tanto entusiasmo? Ouça isso. Caro Sr. Barrow, obrigado por comunicar o seu entusiasmo pelo nosso Ford V8. Esperamos que eles continuem a lhe trazer satisfação por muitos milhares de quilômetros dos escritórios do Sr. Henry Ford. Olha só isso, meu Deus, ele devia me usar em sua revista de propaganda. Viva mil vidas com um Ford. Acha que ele sabia que estava escrevendo para você? Oh, Bonnie, como é que pode? Vamos, Henry Ford não é nenhum idiota. Oh, sinto muito, Clyde, só que parece tão improvável ele responder sua carta. Por quê?
Isso poderia ser uma grande coisa para ele. Eu podia desenhar uma linha de carros para fuga. Imagina só como venderia. Ah, esses mosquitos são terríveis. Não são mosquitos. São as muriçocas do pântano da Louisiana. Parecem ter dentes. Cante. Não. Estou gostando de ficar invisível. Eu estou todo cheio de espinho. É, vai cicatrizar. Meu Deus. Olhe só para você. Devo estar parecido com você. Você já matou alguém? Quero ler uma coisa que escrevi ontem à noite. Escuta, agora não. Agora está perfeito. Sal era uma garota de verdadeira beleza. Ora, seu nome não é Sal. Nem tudo que eu escrevo é sobre você, eu. Então cala a boca. Sal era uma garota de verdadeira beleza que trocou seu lar pela cidade para viver uma vida louca, com certeza, sem conhecer as armadilhas para uma garota de sua idade. Não pôde evitar amá-lo loucamente e por ele morreria contente. Por um ano tiveram felicidade, gastando dinheiro mal ganho com liberdade. Ele ensinou os caminhos do submundo. Jack sempre foi um deus vagabundo. O resto vai ser como ela é presa e mandada para a prisão. Quando ela sai, Jack está com outra mulher. Então ela mata ele e a namorada também. Mas eu pensei que ela o amava. Amava, sim. Ela o amava tanto que tinha que odiá-lo. O que quer dizer com isso? O amor dela era uma força. Tinha que ir para algum lugar. Se ele não aceitasse, esse amor teria que voltar para ele em forma de ódio e tristeza. Olha, mas do que é que você está falando? Depois que ela mata ele e a namorada, eu acho que ela devia se matar também. É uma boa ideia. Eu vou terminar isso. Por que você me mata no poema? Ah, que isso, Clyde. Vê se cresce. Por que você me mata no poema? Sal mata Jack. Eu sou Bonnie. Seu pedaço de asno. Não brinca comigo, tá? Se vai me deixar, fala. Eu não vou a lugar nenhum. Se você for, eu prefiro morrer. Clyde, do que é que você está falando? Me perdoa, Bonnie. Eu sinto muito, Bonnie. Por quê? Por tirar você de casa. Mas era o que eu queria. Não há nada para ser perdoado. Eu sou muito feliz. E aquele Over Jones? Acha que Bonnie Clyde está no caminhão com ele? Eu não sei. O que quer fazer? Quer interrogá-lo e ter certeza que estão lá? Eu tenho uma ideia. Vocês vão me pagar por isso! Eles estão preocupados por prenderem o fazendeiro. Nós o estamos sequestrando. Acho que devemos dar mais uma hora. Meu filho! Pelo amor de Deus! O que vamos fazer? Meu filho! Amordaço! Meu filho! Meu filho! Meu... É ele. Thank you.
Saia daí! Afaste-se! Não, saia daí! Blanche Barrow nunca cooperou com a polícia. Foi condenada a 10 anos de prisão. W.D. Jones alegou ter sido raptado por Bonnie e Clyde e sempre foi refém deles. Passou 6 anos na prisão. Morreu aos 58 anos de idade numa briga de rua. Daddy Hinton.